tudo bem com vocês? Sejam todos e todas muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal da Flor de Camomila. E eu sou Ângela Cristina, a guria da Flor de Camomila. E a nossa casa botânica, a nossa loja de plantas, fica localizada aqui na cidade de Ivoti, aqui no Rio Grande do Sul. Então, se você mora aqui pertinho, venha conhecer a nossa casa botânica. Ela abre sábados e domingos, das 9 às 17 horas, e quintas e sextas, das 13 às 18 horas. Se você gosta de um lugarzinho assim, em meia natureza, né? Onde você possa relaxar, tomar um chimarrão, curtir esses momentos mágicos aqui da Flor de Camomila, venha conhecer e encantar-se nesse lugar mágico em meio à natureza. Hoje, como vocês já viram um pouquinho do que a gente compartilhou, eu e Amanda, a gente foi fazer uma aventura na floresta e encontramos um lindo galho, onde a gente vai estar utilizando para fazer decorar a nossa casa. Hoje a nossa decoração do tema do vídeo de hoje vai ser decoração mais linda do mundo com galho. Então, te convido para ficar aqui até o final desse vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, gente, eu queria mostrar para vocês uma coisa que eu sou apaixonada. Antes de eu mostrar para vocês quais são os materiais e um pouquinho mais, né? Gente, eu gosto de mostrar tudo um pouquinho antes da gente começar a fazer o vídeo, né? Porque às vezes tem coisas, se eu não mostro naquela hora que eu me lembro, a gente acaba esquecendo e aí eu deixo de compartilhar coisas mágicas com vocês, né? Então, tem gente que não gosta que eu falo demais, né? E eu queria saber de vocês, gente. Vocês gostam quando eu mostro, assim, um pouco mais as coisas antes de começar a fazer o vídeo? Ou vocês preferem que eu seja, assim, que nem uma máquina, assim, uma estátua e... acabou o vídeo. Então, gente, aqui a gente gosta de compartilhar coisas boas. Todo mundo é bem-vindo, né? E é tão bom. O mundo carece hoje em dia tanto de coisas boas, né? Que as pessoas, eu acho que elas... estranho quando a gente compartilha coisas boas e se sentem de uma certa forma que eu falo demais, né? Então, gente, vamos apreciar o vídeo aqui na Flor de Camomila, vamos olhar tudo, né? Ver tanta coisa linda que Deus coloca na nossa vida, né? Vamos parar de reclamar e murmurar e vamos aproveitar esse momento para curtir. Se o vídeo tá muito longo, gente, passa um pouquinho para frente, né? Se conecte com a energia da natureza, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E eu queria contar para vocês sobre um sonho que eu tinha, né? Eu sempre via na televisão, daí eu pensava para mim assim, um dia eu vou ter uma casa e eu quero abrir a janela do meu quarto e dar para essa árvore, né? E aí, quando eu construí aqui a casa, gente, faz em alguns anos, né? Aí eu pensei pra mim, agora é hora, né? Então, eu vou fazer, né? Aqui em cima, ó, ali é meu quarto, ó. E aqui atrás tem essa árvore frondosa, maravilhosa, que eu adoro demais. Eu sou apaixonada por pé de ipê amarelo, né? Olha que coisa, essa aqui não é ipê amarelo, mas é lindo, né? Então, gente, eu fui plantar essa árvore aqui no meu quarto para quando eu pudesse abrir a janela, aí eu pudesse estar de cara assim com essas flores lindas, maravilhosas. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só que coisa mais linda, gente. Ipê amarelo. Olha lá o beija-flor, gente. Olha lá que coisa mais linda. Lindo, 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 lindo demais. Olha que lindo, que bênção isso, gente. Olha que lindo! Olha só que formosura. Olha só como é... Olha lá, ele sentou lá, gente. Ele sentou lá, o beija-flor. Vamos ver se dá para mostrar mais de pertinho para vocês. Ah, ah. Então, gente, olha só que coisa mais linda eu poder abrir a janela do meu quarto aqui e dar de cara com, essa planta aqui. Aí a gente me disseram assim, ai, Ângela, eu espero o ano inteiro ela florir, eu disse pra ela, né? Veio uma amiga minha aqui em casa dela, disse assim, ai, Ângela, que sujeira isso, né? Eu disse, nossa, eu espero o ano inteiro para meu pé de ipê florir e a pessoa só consegue enxergar a sujeira das folhas, né?
Então, gente, olha que coisa mais linda, beija-flor lá. Eu acho coisa mais linda esse tapete, né? Antes era o ipê rosa lá atrás, agora é o ipê amarelo que tá florindo. O amarelo, gente, ele floresce depois, né? Geralmente em setembro, quando começa a esquentar mais, ele floresce mais tarde, né? Então, olha lá o beija-flor, gente, ainda tá lá. Então, olha só que coisa mais linda, que bênção de Deus essa planta, né? Vocês também gostam, gente, de planta, de árvore? Muitos querem ter a sombra, mas poucos plantam uma árvore, né? Com isso, né, gente, é que tem muitos que murmuram por tanta coisa, né, murmuram porque tem que acordar de manhã, murmuram porque tem que cozinhar, murmuram porque tem que arrumar a cama, né, vai chegar um dia em que não precisa mais fazer nada disso, né, vai chegar um dia em que nada disso mais vai fazer sentido, né. Então, que a gente aproveite a jornada, aproveite essa vida, desfrutando coisas boas. Vamos parar de reclamar, né, gente? Porque tem gente que nunca vai conseguir enxergar a beleza do pé de ipê, né? Tem gente que nunca vai conseguir apreciar o canto do pássaro, a beleza da flor, né? Aqui, olha lá, ó, gente, tô vendo aqui, ó, os passarinhos lá no meu pé de ipê, meu pé de pitanga. Depois eu vou mostrar pra vocês. Então, isso que eu quero dizer pra vocês, gente. Desfrutem dos momentos mágicos, pois chegará um dia em que eles não vão mais existir. Olha que galo cantando, que coisa linda. Tão felizes hoje, né? Isso, gente, a gente ir lá mostrar o vídeo pra vocês. Eu quero mostrar um pouquinho do jardim encantado, como ele tá formoso, lindo, maravilhoso, lindo demais aqui. Olha só, gente, o meu pé de... O meu pezinho de flor de São Miguel branco. Olha que lindo que tá. Tem duas florzinhas. Tu não vejo a hora dele encher de flor aqui por cima, né? Lá atrás eu plantei o roxo, né? E aqui o branco, né? Olha a Monstera Danzoni, que coisa mais linda. Gente, olha só que coisa mais linda, gente, que tá o meu Singônio Rosa. Cada dia eu tô mais encantada com ele, né? Quando eu plantei... Quando eu plantei, lá tá os galos, gente, as galinhas, olha só. Quando eu plantei essa mudinha, gente, era coisa... Era bem pequenininha e olha só aqui como já cresceu, né? E o que eu quero dizer pra vocês, gente, olha só que coisa, olha só esse dólar, gente, como tá lindo. Vou fazer umas mudas daqui uns dias, né, pra plantar no vaso, né? Porque olha só, é muito bonito esse branco, eu adoro, adoro, adoro. Vocês sabiam, gente, que essa planta dólar é feita uma essência floral e é muito bom a gente ter na entrada da nossa casa, porque ela traz a energia da abundância, gente. Olha só que coisa mais linda, eu queria, né, mostrar um pouco do Jardim Encantado, né? Eu queria convidar vocês para conhecer o curso Jardim Encantado, o método Jardim Encantado, que é o meu curso online, aonde eu te ajudo a fazer um jardim completamente do zero, aonde você vai aprender a não só a plantar as plantas, mas também a fazer mudas das plantas que você tem aí na sua casa e criar um jardim lindo e encantador, né, de encantar os olhos e o coração. Vai encontrar a alegria de viver a vida através das plantas. Muitas vezes a gente está perdido, a gente não sabe que caminho seguir, a gente não está triste, está decepcionado, não tem motivação para a nossa vida. E as plantas, elas trazem essa energia de cura, a energia maravilhosa que a natureza nos proporciona. Então, eu desenvolvi um curso e eu convido você para conhecer um pouco mais esse curso. Se você tem um sonho de ter um jardim encantado, cuidar das suas plantas, muitas vezes a gente não sabe qual planta plantar, aonde plantar, como fazer muda das plantas que tem, né? Como escolher o melhor lugarzinho para as nossas plantas, fazer mudinhas, replantar. E é um curso totalmente prático, gente, onde você pode, vai aprender desde fazer mudas, desde arrumar a terra, arrumar o melhor lugar para a sua planta, onde você vai aprender sobre adubação, onde você vai aprender sobre fazer podas,
E muito mais, gente. No final do curso, você vai ver a sua vida transformada através da energia das plantas, né? E assim, ó, é um curso totalmente prático, diferente daquilo que você vê por aí, gente fazendo curso, aonde as pessoas moram em apartamento, não tem esse convívio direto com um jardim, não tem esse convívio direto com as plantas. Porque hoje em dia, gente, é muito fácil vocês irem numa floricultura, num garden, fazer um videozinho, mas você não vive aquilo na prática, né? Vamos falar de umas plantas do jardim, se você não tem um jardim. Como falar das plantas que você não tem, se você vai numa floricultura fazer propaganda sobre aquela planta, né? Hoje em dia é muito fácil, gente. Abram o olho. Não se deixem enganar. E eu gosto de aqui compartilhar. Você pode levar o celular junto para olhar as aulas, né? É bem legal. Então, eu vou deixar aqui o link embaixo aqui para vocês, então, conhecer um pouco desse método Jardim Encantado e ver como o meu Jardim Encantado, ele transformou a minha vida. E se você quer transformar não só o seu jardim, mas também a sua vida, encontrar a alegria de viver através das plantas, dá uma olhadinha lá no curso Jardim Encantado, que o link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Se você é novo por aqui, já aproveita e deixa seu like, se inscreva no canal da Flor de Camomila, que é de graça, não custa nada. Eu tô vendo que vocês não estão se inscrevendo no canal da Flor de Camomila. E se você gosta desse tipo de decoração, desse tipo de vídeo, né? Onde eu mostro a natureza, né? Mostro as plantas, mostro os animais que tem aqui no espaço onde eu moro, né? Ah, esclarecendo uma dúvida que vocês perguntaram esses dias, se eu moro numa chácara, se eu moro num sítio. Essa parte aqui fechada, gente, isso é meu, né? Antes não era nada assim. Aqui, assim, era um lugar sem vida, né? Que não tinha todo esse jardim, né? Aí a gente fez uma casa pequenininha. Era tudo cheio de mato aqui, era tudo cheio de capim, né? Tudo cheio de inso, né? A gente nem conseguia ver as árvores frutíferas. E aí a gente construiu uma casinha bem pequenininha, a gente morava, depois a casa ficou pequena, aí depois a gente construiu grande e agora a casa ficou muito grande, né? Mas tá tudo certo, né, gente? Então, lá pra baixo, onde eu mostro sempre pra vocês, lá na floresta, no riacho ali, é do meu vizinho. E ele tem uma chácara aqui, assim, e ele deixa a gente fazer as gravações lá pra baixo, que eu adoro caminhar lá pra baixo. A Amanda sempre gostou, a Ana também, quando era pequena, a gente sempre caminhava lá pra baixo, fazia trilha, gente. Então, eu gosto demais, né? Tem uma energia maravilhosa, a gente gosta. Como eu vim do interior, né? Eu cresci no interior, cresci no meio do mato, né? Cresci subindo em árvore, né? Então, essas coisas, assim, eu gosto muito dessa coisa da natureza, né? Gosto muito desse contato, né? Então, eu já tenho esse contato desde criança, né? Nossa, a gente brincava até noite no mato, né? E a mãe gritando para nós, criança, vai pra pedra, já tá escuro, né? E aí, a gente entrava, né? Eu tomava banho de açude, né? Cuidava, brincava no mato, comia bergamota, subia na árvore, né, gente? Então, a gente teve uma vida saudável. Então, por isso que eu sempre gosto de trazer essa natureza, porque isso faz parte de mim. Eu vivi isso, né? E comenta aqui embaixo se vocês também viveram isso, gente. E se vocês gostam do meu conteúdo, se vocês... Tudo isso que eu compartilho com vocês faz sentido para vocês, que vocês gostam disso. Então, aproveita e se inscreve no canal da Flor de Camomila. Quer aprender como decorar a sua casa e trazer mais aconchego para o seu lar? Segue a Flor de Camomila, gente. Eu tô rindo aqui, gente, porque eu vi uma cena aqui, olha só. Vou contar para vocês. A gente tem que ficar de olho com os gatos aqui em casa, gente, porque... Olha lá, eles estão ali, ó, e o outro tá lá. Psico. Então, de olho nos passarinhos ali em cima. Vem comer o sabiazinho, vem comer aqui, ó. E a gente tem que ficar de olho neles, porque eles acabam pegando, né? Esse instinto animal, porque olha só quanta pitanga que tem aqui no chão, gente. Tá cheio de pitanga, né? Então, os passarinhos gostam. E também foi esse o intuito de eu ter plantado aqui essa árvore. Olha aqui. Olha lá, gente. Os gatos ficam na espreita, ó. Aladim! Vamos descer dali. Desce! Deixa o passarinho. Vem. Da onde que eles vêm, né, gente? O Aladim é o mais
arteiro, ó. Ele fica de olho nos passarinhos, ó. A gente tem que ficar de olho nele também. Eu gosto de trazer essa decoração rústica para minha casa, de trazer a natureza para dentro. Então, a gente sempre vai coletando coisas, né? Como esses dias, né, gente? Eu fiz o suporte com galho seco para plantas, o suporte mais fácil do mundo, gente. Eu adorei que vocês gostaram e comentaram muito, estão gostando muito desse vídeo. Depois eu fiz um outro suporte, um cachepô, né, com casca de árvore, né? Então, eu gosto desse tipo de vídeo, né? Eu gosto dessas coisas, assim, da natureza que a gente pode reutilizar, né? Então, hoje eu achei esse galho seco e eu pintei esses dias lá dentro de casa e eu quero fazer alguma coisa na parede, né? Então, eu tive a ideia de colocar um galho seco na parede e aí colocar uma iluminação natural, prender algumas plantas, vamos ver o que vai acontecer. Então, fica aqui comigo até o final, gente, que vocês vão se surpreender de como lindo que isso vai ficar, porque vai ser bonito demais. É uma decoração bem simples, na verdade, mas que vocês podem trazer isso para a sua vida. Ah, eu quero, tenho um... Ah, outra coisa, gente, vocês podem colocar na varanda, pode colocar na área de na área externa, assim, se vocês têm uma área externa, área coberta, né, pode colocar um galho na parede, né, que vai ficar super bonito, né. Aqui, ó, a gente tem aqui em cima o suporte de galho, aqui nossas outras coisas, tem várias coisas legais que eu compartilho aqui no vídeo do canal da Flor de Camomila. Então, se você não tá inscrito ainda, a gente... Se inscreve já no canal da Flor de Camomila e compartilha esse vídeo com 5 pessoas que vocês acham que também gostam de decoração rústica. Vocês gostam de decoração rústica, assim, dessas coisas assim naturais, da natureza, gente? Comentem aqui embaixo que eu quero essa decoração, né? Eu vou precisar de um galho de árvore, né? Aqui a gente, caiu um galho, ó. E eu cortei. Cortei aqui as pontas, olha só, cortei, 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 cortei. E aqui também cortei alguns galinhos e cortei aqui embaixo na ponta também, né? Eu vou deixar ele assim natural mesmo com essas casquinhas assim, ó. E vou passar um óleo mineral. Por que o óleo mineral? O óleo mineral, além dele proteger, ele também deixa a madeira na cor natural. Eu não gosto de passar nada, né? Não gosto de passar verniz, nem nada, né? Mas, se você preferir, você pode estar passando, né? Eu, como eu disse, eu gosto da forma natural, então eu vou deixar assim, natural. Até umas casquinhas, assim, tudo isso, eu vou estar deixando para ficar o mais natural possível, né? Aonde tiver solto, assim, eu vou tirar, mas se tiver um lugarzinho que tá bem firme, vou deixar. Então, você pode usar o galho de forma natural, que fica uma coisa orgânica, que fica natural mesmo, para você estar decorando a sua casa. Então, é esse galho aqui que eu vou pegar. Então, o que eu vou fazer agora, né? Eu vou pegar e vou aproveitar para passar óleo mineral nele, para ele ficar mais durabilidade e para ficar com essa cor natural, né? Vou tá com um papelzinho mesmo. Então, a ideia, gente, é decorar essa parede aqui que eu pintei outro dia, aqui da sala, com esse galho aqui. Eu acho que vai ficar super bonito, gente. Depois a gente vai mostrar todo esse espaço aqui decorado. Ainda no outro lado lá não tá decorado, a gente ainda não vai mostrar pra vocês, porque a gente vai pintar um pouco também. Mas desse lado aqui a gente já terminou a pintura, já terminei de pintar. E olha só como o óleo mineral, ele deixa a cor natural da madeira, ó. Não modifica a cor, ó. Eu gosto muito de usar o óleo mineral na madeira. Fica bonito, fica natural, fica muito mais fofinho. Como é que a Amanda fala? Muito soft. Ai, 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 gente. E o que que eu vou fazer, então? Depois que eu passei o óleo mineral, gente, o que que eu vou fazer? Qual vai ser o próximo passo, né? O próximo passo vai ser marcar aqui na parede aonde que a gente vai colocar ele. Eu e a Amanda, a gente estava conversando e a gente chegou numa conclusão. Primeiro a gente ia colocar no meio da parede, né? O intuito, gente, é colocar esse galho aqui na parede. Então, primeiro eu tinha pensado em colocar ele assim no meio, né? Mas aí, quando a gente tá lá sentado, a gente não enxerga todo ele para cá, né? Então, eu queria que o foco fosse para cá. Aqui para esse espaço, né? Então, a gente achou melhor em colocar todo o galho aqui assim, fixado na parede, dessa forma assim, ó. E olha só, ficou bonito. Depois eu vou colocar
comentam aqui embaixo nesse vídeo. Mas eu decidi que vou colocar aqui, nesse lugar aqui. E olha só, vai ficar bem bonito. E para fazer esse suporte, gente, vocês vão precisar dos seguintes materiais: um galho, um serrote para cortar, se precisar, né? Vou precisar da furadeira, chave de fenda, bucha também para madeira e para concreto, parafusos e buchinhas, olha só aqui. E eu vou utilizar também um fiozinho de LED que eu comprei, com pilhas, para fazer aquela iluminação que vai dar o toque final. Então, fica aqui comigo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão adorar esse vídeo. Gente, aqui onde a madeira é mais grossa, eu vou estar utilizando um parafuso maior, né? Para que dê espaço para que ele fique fixado na parede e para que ele atravesse, né? Aqui, já onde é mais fininho, eu vou utilizar um parafuso mais curto, né? Então, vamos lá furar, que eu já tô louca pra ver isso daqui pronto, né? Então vamos começar colocando o parafuso, né? A bucha. Gente, então agora eu fiz os furinhos, né? Lembrando que aqui a gente vai estar utilizando uma broca que é pra madeira e depois lá na parede a gente vai estar utilizando uma broca que é pra concreto, né? Então você precisa ver isso, né? Então, como eu vou fazer? Vou prender ela em dois lugares. Eu só fiz dois furinhos e vai dar o suficiente porque o galho não é muito grande, né? Se você usar um galho maior, lógico que você vai criar mais pontos onde você precisa fixar. Mas o intuito é que fique, como esse o galho não é muito pesado, não precisa fazer muitos furos, só dois vai ser o suficiente, né? E também para cuidar, para que na hora que você vai colocar na parede, você precisa fazer os furos aonde que vai encostar na parede. Por exemplo, né, se aqui encosta na parede, então é nesse lugar que eu vou fazer furo, né? Aqui também é o lugar que encosta na parede, então vai ser esses lugares que eu vou estar fazendo os furinhos. Gente, agora já acabei furando, acabei esquecendo de mostrar para vocês como eu furei. Eu furei então lá em cima, né, que tinha uma casa, e aqui também, e coloquei a bucha. Agora o próximo passo vai ser fixar o galho na parede com os parafusos. Esse galho aqui vai ser essa luzinha de LED que eu comprei aqui com pilha, né? Que ela vem com uma fitinha assim, ó. E aí você gruda atrás do tronco e depois quando você ligar ela, ela vai iluminar. Então já vou começar colando aqui na parte de trás do galho. Eu escolhi esse galho do meio aqui, que eu achei que ia ficar melhor aqui atrás, ó. Então eu vou colando devagarzinho pra ver, pra ir colando. Ó, ela vem com uma fitinha, aí você tira a fita e aperta assim e ela vai colando. Achei isso super soft, como diz a Amanda. Super legal, né, mãe? Super legal, né, Amanda? Agora estou finalizando a colocação, gente. E agora vamos ligar para ver como é que vai ficar, porque eu também ainda não vi. Vamos ver como é que vai ficar. Jeito de esconder lá aquele negocinho lá com as pilhas, mas eu gostei assim, que ficou bem legal. Amanda, acho que ficou muito melhor se a gente tivesse colocado
que a gente colocou aqui nesse galho, ao invés de na parede, né? Ficou bem legal, né? Nossa, eu gostei! Gente, vocês gostaram? Eu adorei, gente! Olha que lindo! Agora vamos colocar mais umas plantinhas aqui penduradas. De repente a gente coloca uma plantinha aqui assim, né, Amanda? Pra esconder. E aí vai ficar super lindo, né? Eu adorei! Que coisa mais linda que ficou! Gente, não podia deixar de colocar algumas plantinhas aqui pra decorar, né? Então, pra decorar esse espaço, eu escolhi uma orquídea. Uma orquídea daquelas que... chuva de ouro, né? Uma que dá um cachopo amarelo, que tá inclusive com floração, né? Que eu vou amarrar aqui. Ui! E ela também vai servir pra gente poder colocar aqui, esconder atrás aqui, assim, também, esse suportezinho de pilha, né? Então, eu vou amarrar ela aqui. Gente, agora já terminamos de colocar aqui, só que aconteceu um problema, né? Quando a gente foi ligar aqui as luzes, acabou que quebrou aqui um fiozinho. Então, amanhã eu já vou precisar trocar o fiozinho que eu tinha comprado, né? Porque ele não acabou não ligando. Que coisa, né? Então, mas a ideia era essa. A ideia era boa, né? Que colocasse o fiozinho de luz ali, de LED, para poder ligar. Porém, acabou que não ligou, né? Então, eu sugiro que vocês troquem esse fiozinho aqui, que é de colar, olha só. Talvez dê para arrumar, não sei, né? Por um outro que é tipo pisca-pisca, assim, que vai funcionar melhor. Mas eu gostei bastante do resultado. Vou mostrar a decoração daqui para vocês. Para vocês, olha como ficou diferente já desde que eu pintei tudo aqui, olha só. Somente com a pintura já deu para ver algo diferente, né? Agora aqui coloquei um banquinho, coloquei umas flores desidratadas, né? Tava pensando em colocar algo aqui, uns quadros para colocar, para esconder aqui. Um pouco também dessas tomadas, que tem um monte, né? Então, se você tiver sugestão, manda aqui também. A luminária também eu troquei, olha só como ficou bonita, olha só que coisa mais linda, gente, isso, né? Essa luminária você se encontra no nosso site, na nossa loja online, tenha... ou me manda mensagem no WhatsApp, né? Olha só como ficou bonito esse galho decorativo com plantas, para vocês colocar planta. Aqui eu tinha um cachepôzinho de gatinho, que é da Amanda, né? Peguei e amarei um barbante, coloquei plantas na água, né? Então, coloquei aqui essa jiboia para enraizar e depois que ela possa crescer assim para cima. Daria para fazer o quê, gente? Fixar um vaso na parede, né? E aí, prender para ele subir assim também, dá, que vai ficar super legal, né? Ou aqui, assim, como eu coloquei pouco parafuso no galho, né? Então, eu preferi colocar vasos mais leves. Agora, se você colocar um galho e você fixar mais, né? Colocar mais parafusos, né? Então, se vocês já tiverem sugestão, gente, pra mim, vocês comentem aqui embaixo, né? A luminária aqui, eu achei que ficou lindo. A Amandinha ali olhando aqui pra cima como é que ficou, né, Amanda? Ficou aí que você gostou, Amanda? Gostou, Amanda? Adorei! Ficou lindo, gente. Coloquei aqui um filtro dos sonhos. Aqui coloquei, então, como eu falei antes já, pra colocar a jiboia para crescer assim por cima, enraizar e para crescer aqui, eu adorei, né? Aqui coloquei uma orquídea, aquela chuva de ouro, né? Aquela que dá um cacho assim amarelo, e aqui coloquei a costela de Adão. Aqui na escada também tem as espadas de São Jorge. E olha só aqui debaixo, gente, como ficou bonito, né? Ficou lindo demais. Eu adorei. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal da Flor de Camomila, que é de graça, não custa nada, e ative as notificações. E se sinta inspirado aí na sua casa, para você também decorar a sua casa com galho, que vai ficar super lindo, gente. Dúvidas, elogios e sugestões, né, gente? Comentem aqui embaixo o que vocês acharam, né? Isso é muito importante. Compartilhe o vídeo também no grupo do WhatsApp, no grupo da família, no grupo do Facebook. Compartilhe com os amigos esse vídeo para eles também se sentirem inspirados a mudar algo na sua casa. E é tão gostoso quando a gente vai mudando pequenas coisas no nosso dia a dia, né? Que trazem mais alegria, mais felicidade, mais aconchego no nosso lar. Então, comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Um grande beijo e um abraço da guria da Flor de Camomila. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!